E se eu te contasse sobre uma Shinigami fora do comum, que viveu uma vida extraordinária? Lisa Yadomaru não era como as outras pessoas da Soul Society. Desde o início, ela se destacou como alguém determinada a viver a vida em seus próprios termos. Quando criança, Lisa já demonstrava uma personalidade forte e uma sede insaciável de conhecimento. Enquanto as outras garotas de sua idade brincavam de bonecas, Lisa explorava cada canto de Rukongai, fazia amizade com pessoas de todas as classes sociais e absorvia histórias e informações como uma esponja. Sua curiosidade muitas vezes a colocava em apuros, como a vez em que foi pega espiando uma reunião secreta dos capitães do Gotei 13. Mas Lisa não se importava com regras ou formalidades, ela só queria saciar sua sede de saber. Quando se formou na Academia de Shinigamis, Lisa foi designada como tenente da 8ª Divisão, sob o comando do descontraído Capitão Shunsui Kyoraku. A princípio, Lisa achou que não se daria bem com um superior tão relaxado e mulherengo. Mas, para sua surpresa, os dois formaram uma parceria e tanto. Shunsui admirava o jeito destemido de Lisa encarar a vida e apreciava ter ao seu lado uma tenente tão capaz e independente. Já Lisa via em Shunsui alguém que, como ela, não se encaixava no molde rígido da Soul Society. Os dois eram vistos sempre juntos, compartilhando risadas, tramando travessuras e quebrando as regras monótonas do Gotei 13. Shunsui costumava dizer que Lisa o mantinha jovem. Por muitos anos, eles lideraram a 8ª Divisão lado a lado, enfrentando Oulos e protegendo almas em perigo. Até que um terrível incidente abalou os alicerces da Soul Society e transformou para sempre o destino de Lisa. Tudo começou quando alguns Shinigamis desapareceram misteriosamente em uma missão no mundo humano. Lisa foi enviada com outros capitães para investigar o ocorrido. Chegando ao local, eles descobriram que os Shinigamis desaparecidos haviam sido transformados em Oulos pelo vilão Suzuki Aizen, em uma experiência sombria. Antes que pudessem agir, Lisa e os outros também foram infectados e se transformaram em criaturas híbridas Shinigami Hollow. Rotulados como aberrações, eles foram condenados à morte pela Câmara 46. Felizmente, o Capitão Kizuki Urahara conseguiu salvá-los antes da execução. Usando gigais especiais, ele os escondeu no mundo humano, onde não poderiam ser detectados. Desta forma trágica, Lisa se viu obrigada a abandonar a vida que conhecia e virar uma foragida. Junto com os outros infectados, que ficaram conhecidos como Wizards, Lisa se estabeleceu em um armazém isolado no mundo humano. Lá, eles passaram mais de 100 anos treinando para controlar seus novos e assustadores poderes Hollow. Por mais dura que tenha sido esta fase, Lisa não perdeu sua determinação. Com o tempo, ela dominou suas habilidades Hollow e seu vínculo com os outros Wizards se fortaleceu. Eles se tornaram uma família disfuncional, unidos por um destino trágico, mas também por uma profunda confiança e respeito. Quando a guerra contra Aizen e seus arrancars finalmente eclodiu, Lisa estava pronta para a batalha. Lutando ao lado dos Wizards e Shinigamis, ela enfrentou os terríveis espadas sem pestanejar, lançando mão de todos os seus poderes para derrotar os inimigos. Sua coragem e determinação ajudaram a virar o jogo contra Aizen. E mesmo gravemente ferida no confronto final, Lisa não desistiu até o vilão ser derrotado. Após a guerra, ela foi reintegrada ao Gotei 13 como capitã da 8ª Divisão, o antigo posto de seu querido amigo Shunsui Kyoraku, agora comandante-geral. Passados os tempos sombrios, Lisa finalmente estava em casa novamente. Agora, mais madura e centrada, ela lidera sua divisão com sabedoria e compaixão, servindo como inspiração para as novas gerações. Sua história mostra que não importa o quanto a vida nos desafie e transforme, sempre podemos renascer das cinzas e recomeçar. Como a indestrutível libélula que empresta seu nome a Zanpakutō de Lisa. Essa é a história da destemida Shinigami que viveu intensamente, caiu nas profundezas, mas emergiu mais forte e centrada do outro lado. Uma verdadeira heroína que quebrou barreiras, viveu segundo suas próprias regras e encontrou seu propósito apesar das adversidades. Espero que você tenha gostado de conhecer um pouco mais sobre a fascinante trajetória de Lisa Yadomaru. Até nossa próxima conversa!